Okay, smak bono, jy sien ons is die bakau kon ons staan hier. Dan het jy maar do kachikal. Nou bin visit zona de que esta grande reserva de lagartos. Ani punta mai. E para cá que por lá. Para tradicional de Nins, na receber explicações. Para nem filho cair dentro do surgimento de esse espaço. Que me fizer ajuda aqui na Jurão para aqui. Sou mai mai de casa para baixo aqui se duas irmãs aqui. Das tamba anjali. Que ele tamba com jali. And class bin. They help this woman to take baby. E tudo aqui minger para aqui filho. Inside the well. Como dentro que fonte? There was a big stone there. Então pedra grande para dentro fonte. And this baby was sitting on the stone. And dentro que fonte lá que menino sentava na água que pedra. So to take this baby out. Para aqui menino fora. That's where we got this name Kachikali. É como andei bem nome de Kachikali. From Mandinka. O nome que adotado from na cultura Mandinka é falar Kachikali. Kachikali. E significa como Kachika, para lambur. So with that help. Como que naquela ajuda. The woman told them. Quem me quer contar? I am a genie. E falas com a mim, devil. I want to see. Ele ira. I was testing you. I'm not you, but I'm boss. To see how good you people are. Quando eu me ser bom. So I know that you are good. Me sigo a voz e bom pecador. You help me. Bom ajuda. So from today. A partir da voz. You, the family. A voz da boa família. Quando eu tenho a responsabilidade de cá. For the generations. Para outras gerações que devem me ajudar. Para ajudar aqui outro gente. Para ver cá onde ser um cá muito histórico. Como é que o mundo dá? Ele tudo, como é que é? Mara que tem. Mura fome que tem. Como é que está vindo? Não sou tão agudo como ele. Eu me estou tratando. Se lagarto como é de tal? Se lagarto. Ele está de boca aberta, ele descansa. Vamos aperta um bocado. Como é esse embocadinho história de como é que mandaram o gente de campo dentro da cidade? I heard when they entered, one of the uncle was saying that. Como é que o papel vai um de sítio na palavra? Kachikali here. Como Kachikali ali? Folonko. Com Berendim. E presente o mesmo gente. É de classe que tem lá. É da manga, é da diferente família. Com responsabilidade. Para o último responsável, para cuidar de que a gente que está aqui. Como a os. Kachikali is more popular than this other. Como a os é cauli mais popular de que outro cautur. And more crocodiles than the other. Como a imata neta mais crocodilo de que qualquer caos. I don't know the why. Como a casa de que é comanda. But I think because the Bojans have control, they have fulfilled their promise. E pensa como a gente de Camboja mais cuida que se disseles. De que outros caos é comanda ali e matem mais popularidade, matem mais crocodilos. Como a maneira que nós estamos aqui essa hora, I need three of the people. E me se três pessoas. For crocodiles. Para crocodilo. And if they don't pay 2 million. Como as vou pagar 2 million. Crocodile will eat them. Ah, crocodilo não trago. That's one here. Como ali um zoni. And this one here. Como ali um zoni. And this the chief. Okay, so. They welcome here. Como bom bem-vindo. I would love them to have a nice remembrance pieces. Como ainda pensa como bom recordar de cá olhando me está por um fotografia familiar. Como tudo regras que estão. Como tudo regras que estão incluindo nós juízes de povo. To touch the crocodile. Como para ir para o bom para tocar. And take nice pictures. Bom para tomar bom fotografia. I would talk to the crocodile not to eat the Brahmachi. Como ele não vai para pegar que o crocodilo pega toca ninguém. Então vou ter para cá um pouco para cima. Eu vou comer outra. Ele falou de as de vafle a barca. Afi a barca pa. A quan tem mantar num jam. A com mo mandi um fita jam. E vale no confi. A com tem dia nem sata bambo. A com bambo. A com mo cojer.
Ako mumba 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 mumba. But I will say one thing, including the young ones and the old ones. Yeah. Beginning to grandis. Yeah, Ponoka pass and turn. Si dundu kaw ko la bo para ke ko na bay di andu ko si anu kala kinte ne sur note ne baloba di nalu note ne baloba di kulu note baloba pepe. Ok go si non bay pa demonstration de lagarto lagarto na ba demonstrado e ta ba prima la non bay pa demonstration de lagarto o puri ba ta passar mon fino sim juiz de povo. Não passa o Monfino na costa? Não, vou passar o Monfino. Juiz de povo, com o secretário do juiz de povo ali de Gâmbia, na Caricia Lagarto. Olha. Senhor, na Caricia Lagarto. Eu é triste, não por baixo. Outros tristes para mim. Logo, não, também me manda um.